Lusitanos, os aquí somos fillos de Montalegre, un dos máis bellos rincóns de Portugal. Proclamamos con forza, con orgullo, que non hai terra igual, tan unida, tan leal, nestas terras do Barroso. Agora, prepárense para coñecer o bello espírito destas eternidades do Barroso, que construiu unha festa extraordinaria, que é a Sexta 13, Noite das Bruxas, en honor ao espírito e a máxia do Padre Fontes, criador desta Sexta 13. Comenzamos este ritual aquí, na costa de Caparica, nesta praia do Infante. Dia 14 de agosto, o Casablanca Beach recebeu um espetáculo sem igual, levando até à costa da Caparica uma pequena amostra da Sexta-feira 13. Queimano, o Bruxo, apresentou um espetáculo sem igual, com luz, cor e um mundo místico, onde o sagrado e o profano caminharam lado a lado. Na praia, o fogo tomou conta do areal e centenas de pessoas presenciaram um show onde a imaginação se perdeu. Este espetáculo esteve a cargo da Rádio Montalegre, que tem vindo a surpreender com os seus eventos. A TV Barroso esteve à conversa com o Bruxo Queiman, que nos conta como tudo aconteceu. Olá, sim. Olá, Montalegre. Olá, Sr. Padre Fontes. Por nada, hoje estamos aqui neste lugar mágico, este lugar encantador, que é a costa de Caparica e a Playa dos Infantes, no Casablanca Beach. E como se sentir, Padre, pois é transmitido o espírito da Sexta 13 aquí a esta xente de Lisboa. Creemos que ha quedado dentro dignamente representado aquí a Sexta 13, con ese sentir, me he sentido aquí muy especial por este sentimiento, non, gracias ao apoio comendado por o museo de representar aquí a Sexta 13. Creo que a xente gustou moito do espectáculo aquí representado, da forza que pusemos no espectáculo, do sentimento e do amor. Nada, hai moita xente aquí, pois parabéns por mostrar este espectáculo. E moitos portugueses dos que estaban aquí descoñecían un pouco a historia do Barroso e da historia de Portugal. Pois nada, parabéns a todos, como decía, parabéns ao Padre Fontes, e que sigamos aquí revivindo, non, estas tradicións que nos manteñen vivos, como dicimos, non? Força Montalegre, força Barroso e parabéns. Entre os presentes, Oscar Romero, que se mostrou bastante surpreendido com toda a dinâmica e energia transmitida pelo Bruxo. Acrescenta que este espetáculo precisa de ser visto com um espírito aberto a novas sensações e emoções. Foi um momento espetacular, um momento de grande energia, de grande paixão, de entrega, de conhecimento de textos, de conhecimento de história e tudo enriquecido com um dramatismo que nos transporta a época medieval, que nos transporta aquele imaginário que todos nós conhecemos e que se torna um momento mágico, um momento esotérico. É um espetáculo esotérico, sem palavras, o fogo diz tudo. Fabuloso, a palavra é fabuloso. É que já não se pode descrever de outra maneira, portanto, aconselho vivamente este espetáculo e vão de coração aberto, principalmente. Vindo quem vem cá abaixo, eu acho que é bom vir cá abaixo, porque nós temos que ir sempre lá acima ver a Sexta-feira 13. E, portanto, quer dizer, ver lá cá embaixo de vez em quando e depois ir na vestida de branco. Para Blue, este espetáculo é um show completo, com tempo, dinâmica e, sobretudo, com muita energia positiva. O facto do espetáculo ser também um pouco da história portuguesa torna-o ainda mais vultuoso e notável. O espetáculo dele eu gostei muito, muito mesmo. O tempo, a dinâmica toda, a mensagem que foi transmitida, ao contrário do que está a acontecer na nossa Assembleia da República, é muito positiva e é global, que é uma coisa rara. Gostei mesmo muito. Sexta 13 é sorte, claro que aconselho. Muitos dos presentes mostraram-se bastante satisfeitos com a possibilidade de ver este evento espalhado por Portugal, neste caso na costa da Caparica, onde foi possível, pela primeira vez, assistir a um espetáculo da Sexta-feira 13, fora de Montalegre. Contudo, o nome maior da Sexta 13 não foi esquecido e todos esperam poder ver, numa futura edição, o queridíssimo Padre Fontes. É uma ótima ideia, não é? Portanto, porque, como dizia o nosso amigo António Chaves, para não se realizar só
em Monte Alegre, portanto vem até Lisboa, ou seja, neste caso vem até à costa da Caparica, não é? Portanto, não é? Falta portanto, também um dos embaixadores do Barroso, pá, que é o Padre Fontes, pá, provavelmente numa das próximas oportunidades, pá, o homem cá virá, não é? Portanto. Achei que foi um espetáculo muito, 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 muito intenso. Vim porque tinha sido informada que era um espetáculo diferente, intenso e muito bom. E daí eu ter vindo. Sobre este ponte, coa terra que lle axudou a nacer, e se produz aquí a máxia, pa darvos o poder inmortal a todos aquí presentes. Que este azúcar, Deus Brogan, dulce, branco e puro, que queimamos no fogo desta aguardente por medio de teus sabios poderes, fai que as propiedades que el ten, a dulzura, a brancura e a pureza, se adueñen do espírito inmortal de todos aquí presentes. Que este azúcar e que esta mazán, símbolo do primer pecado que cometeron os nosos pais, Adán e Eva no paraíso, motivo polo cual foron expulsos por a espada ardente do arcanxo. Facei co queimarse esta mazán nesta aguardente e despois de bebida produza en todos vós o vigor, as forzas e as ganas de poder cometer todos os días ese mismo pecado, polo cual foron expulsos os nosos primeiros pais no génese dos tempos. E os aquí, nesta costa de Caparica, nesta playa inmortal, podades cometer ese mismo acto de luxuria e prazer, o tomar esta. As nosas gorsas quedaremos libres da nosa alma e de todo embruxamento, forzas do aer, terra, mar e lume. Amor, requero esta chamada, se é verdade que tendes máis poder que as humanas entes. Facei cos espíritus dos amigos participen connosco deste batismo na ponte da Miserela en terras do Barroso. Con esta agua sagrada eu te batizo, criatura de Deus. Si fores rapaz, serás cervácio. Si fores rapariga, serás sendita. Polo poder de Deus e da Virxe María, continuamos a procurar a divindade no mosteiro de Pitóis das Unhas e no santuario de Fátima e nos caminos de Santiago. Defendemos o que somos nestas terras lusitanas e afirmamos que Portugal se asoma ao mundo e as galaxias dos cosmos en pétreas balconadas de mitos e lendas. Se a descubrides e a desesáis, ela se tornará misteriosa e mágica para vós, verdadeiro pórtico da gloria. Ai, lume, lume, lumiña que verde camiña da fraga ladeira, lume de quentura para nosa fartura, lume benzoada que roda queimada,
gota de orvalho, folha de carvalho, agua de agoiro, mel do fervedoiro, cerqueira de lume, sin trasno nin fume, nin brusa chuchona, nin meiga dentona, rolar muiñeiro, chiscar faisqueiro, mocena luminosa, vagalume rosa, proar da sorte que escorrenta morte, pro auga da vida que sana ferida. Terra portuguesa, sentí a mansia do padre Fontes destas terras de Montalegre. Do norte e a portugueses do sul, e com um galego que sinte por Portugal e que sinte a vossa terra, porque portugueses e galegos ou lusitanos somos um só ser. Unir-vos, colhede-vos das mãos, como estamos aqui, dar-vos a mão. Um espetáculo único que antecipou a Sexta 13 na Costa da Caparica. Centenas de pessoas assistiram a este espetáculo único de cor, luz e misticismo que apaixonou todo o público. O evento com a presença do bruxo Cayman e o cunho da Rádio Montalegre.